Obrigado, mãe, por estar sempre na luta comigo, por ter me aceitado desde o começo. Obrigada, mãe, por ter esquecido meu aniversário e ter lembrado na última hora e ter dito parabéns me acordando. Toda vez que eu vou pra casa, você fazer café e assistir série na Netflix comigo. Obrigada, mãe. Obrigado, mãe. Obrigada, mãe, por todos os puxões de orelha em relação aos meus erros de português. Pela educação que me deste. Obrigado, mãe, pelo carinho. Por sempre me esperar com a minha comida preferida. Por se preocupar com a roupa que eu me visto. Por ter vindo cuidar do meu filho nas minhas férias. Obrigada, mãe, por todos os conselhos que você me deu. Por me apoiar em todas as minhas decisões, mesmo elas sendo as mais loucas. Obrigado, mãe. Obrigada, mãe, por ter deixado vir pra cá, por ser minha melhor amiga. Então, muito obrigado, mãe. Obrigada, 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 mãe.